é no meio dos outros. E os outros é o Rafeirinho. Os treinos e para o Fio vem, se for bom jogador. Sobe! Ganhar o sol, tem tudo a sorte. Bola perigosa. Oi. Bola perigosa e já está. A bola da maneira que... Falta! Vai, sai na pressão, sai na pressão! Falta! É que não deixe de ruim um homem para o homem! Está bem, está bem, estou a ver. Ganha, ganha! Vem, vem, sobe! Sozinho! Duas jogadas de mão! Sozinho! Falha o gol, estou a ter direito. Já está outra vez, outra vez vai matar a baleza. Golo! Jesus! Fez bem, fez bem.